Salve, mestre. Salve. Tudo tranquilo? E aí? Satisfação muito grande vê-lo depois de tanto tempo. Tamo aí. Como é que vão as coisas? Beleza? Pois é, nós estamos enfrentando aí essa situação toda de pandemia, fazendo alguns encontros pela internet. Com aquela turminha de sempre, né? O Peter, a Bela, a Laura, e às vezes encontrando com os nossos mestres também, conversando com o mestre Angoleiro, o mestre Danadinho, turma de sempre. E hoje a Bela não vai poder participar, mas eu creio que o Peter e a Laura poderão. Eu, na última hora aqui, pus um convite também para o mestre Dom Ivan. Vamos ver se ele vai ter condição de entrar. Às vezes é melhor a gente mandar por e-mail do que por WhatsApp, né? Porque, mas enfim, se ele mandar alguma mensagem aqui, a gente fica sabendo. Mas no mais esse registro que a gente vem fazendo e depois com a permissão dos convidados divulgando sobre a história, essa história da capoeira e hoje um momento muito importante falando contigo, uma pessoa que eu respeito profundamente. E vai aqui também uma lembrança de quem gostava muitíssimo de ti, que era o mestre Onça Tigre, sempre uma admiração muito grande. E eu percebia isso por estar durante poucos anos junto dele, né? Mas uma pessoa que tinha um carinho muito grande, e falava sempre abertamente. E olha que ele não era de fazer muita festa assim para ninguém, não, né? Então é uma satisfação muito grande. Eu, pessoalmente, também, o meu depoimento é sempre de ter sido muito bem atendido, sempre com muita ética. E outra coisa que eu quero falar, um trabalho feito para capoeira além do próprio grupo. Isso é uma observação que eu quero deixar aqui logo no início, porque me parece uma coisa assim muito rara, né? Não são muitas pessoas que conseguem ter esse despojamento, esse desprendimento de fazer a coisa com uma vocação muito especial, de não se direcionar apenas para si, como existem, infelizmente, talvez a maioria, mas para o seu próprio grupo, o que também é uma grande parte, mas principalmente para a história. Para a capoeira. Essa é uma saudação. Não vou ocupar mais o tempo porque vou deixar. Não tem muita coisa preparada. Nosso estilo sempre foi assim, meio de momento mesmo, né? Mas queria, em primeiro lugar, deixar claro isso, né? A satisfação de ter recebido essa sua aceitação assim, tão espontânea, tão de repente. Eu não esperava, né? Fico muito satisfeito com isso, mestre. Beleza, beleza. Deixa eu lhe falar, com referência ao. Primeiro, boa noite a todo mundo, boa noite. É um prazer inefável falar com Vossa Senhoria, mas eu fico mais feliz ainda quando se fala em Mestre Onça Tigre. O Mestre Onça Tigre, eu posso praticamente falar que foi um dos caras que eu aprendi muita coisa com ele na capoeira, porque ele morava do lado da minha casa, né? Isso foi em 1964. Ele veio morar em Taguatinga e ninguém sabe disso. Aqui na QSC8, e depois ele foi para a QNA, 25. Mas ele tinha uns quatro, não sei se era filho dele, e eu ficava lá na cerca olhando. Eu ficava na cerca dele, naquela época não tinha muro, né? Era cerca de madeira. E eu ficava olhando eles treinarem, e eu conto essa história, e os meus alunos ficam doidos, os caras chutando bananeira, chutando, dando benção em muro, chapiscado. E eu achava aquilo ali interessante, falei, vou treinar isso aí. E comecei a treinar. Depois eu encontrei com o mestre Onça Tigre, que eu fui morar na Taguatinga Norte. Bem próximo ali, 72, 73, sei lá. Fui morar lá. E quando eu fui ver, tá, meu vizinho de novo. Um dia eu tô na padaria que ele ligou. Mestre Onça Tigre, ele, Paulo, Paulo, me chamava de Paulo, Paulo. Vamos lá na casa do meu apalhado. Aí eu ia para casa dele e ele me obrigava todo dia, porque a mulher dele tinha a senhora dele tinha um problema de saúde. Então, para não tomar café sozinho,
Ele ligava para mim no telefone fixo, que a gente não tinha celular. Ah, tá fazendo o quê? Vem aqui na minha casa tomar uma coalhada comigo. Aí eu tinha que ir para lá, comer uma coalhada com ele. E a gente ficava falando da capoeira regional. Que ele falava de Bimba, lá em Bimba, que não Bimba. E, pô, eu, um pouco que eu sei da capoeira regional, na oralidade, ele não me ensinou a boca, não me ensinou nada, que ele já estava, é um senhor de idade. E ele me passou essas coisas, na oralidade. Não cabe aqui hoje eu falar assim, como é que se diz? Mestre Onça Tigre foi meu mestre, eu não falo isso. Mas eu tenho um prazer de falar que ele me ensinou muita, muita não, quase tudo na oralidade. A gente conversava muito. Então toda vez que eu chegava na casa dele, tinha um birimbau velho lá, que não dava som, mas era o birimbau que ele tinha. Toca Iona, meu ver. Ah, toca Iona. Capoeirista regional tem que saber tocar Iona. Toca Iona, meu ver. Essa Iona tá boa. Tá boa, é essa aí que eu vou. Fala, Dedinho. Essa é a linguagem dele, né? Entendeu? Então, ele é uma pessoa fantástica. E tem uma história que eu comprei, o primeiro Fusquinha que eu tive, em 72, eu comprei da mão do Mestre Onça Tigre. Quando ele voltou para Terezinha, sei lá, Piauí, para um lugar desse aí. Ele viajou de volta, ficou um tempo fora, depois voltou para Brasília. Eu comprei na mão dele. Isso é uma história que eu também não posso contar para ninguém, mas uma história legal. Ele foi legal. Entendeu? Então, o Mestre Onça Tigre, meu irmão de maçonaria, não precisa falar mais nada. Então, não tinha negação entre a gente. Nos dias de esconder segredo. Ele me contava tudo que tinha na capoeira, as coisas dele, com o Mestre Bimba, com. Entendeu? Ele me contava tudo. Eu ia para lá, ficava conversando com ele horas e horas. Eu só ficava chateado porque ele me segurava, parecia que ele estava precisando de alguém para bater papo, porque naquele horário era de manhã. Aí, pô, mas era bom, foi bom demais. Pô, temos foto dele aí, tudo quanto é jeito, tá no final da vida dele já, né? Lá na casa da vovó, levei os meninos lá para fazer uma visita para ele e tal. Mas lá participamos assim, assiduamente da vida do mestre. Entendeu? E isso me vangloriou, me vangloriou, né? Em poder compartilhar esse conhecimento um pouco com o pessoal que pratica capoeira regional. Só que é aquela história, a capoeira está de uma tal forma que eu ainda preservo aquela, não vou dizer bem a essência, né? Mas eu ainda preservo aquela história do birimbau, dois pandeirinhos, bem tocado, um birimbau bem tocado, dois pandeiros. Uma sequência, os balões. Eu ainda preservo isso aí dentro da capoeira regional. Entendeu? E uma capoeira mais bem jogada, mais cadenciada, tudo isso aí eu faço. Uma musicalidade. Peraí, deixa eu botar um negócio aqui na garganta que tá ruim. Eu tomei essa vacina H1N1 e ela me dá alergia. Aí eu tenho que tomar um negocinho para esquentar. Mas essa aqui é água benta. É só para sentar. Mas deixa eu te falar. Então, é isso. Nós estamos aí tocando bar. Entendeu? Estou à disposição aí, sua, qualquer coisa, qualquer pergunta que quiser fazer, falar sobre a capoeira regional, estou à disposição. A capoeira hoje, infelizmente, está acontecendo muita coisa no Brasil. Você tá acompanhando aí as redes sociais, está vendo que muita coisa está acontecendo. A gente não pode culpar A, nem B, nem C, mas é lamentável as coisas que estão acontecendo. As pessoas ainda estão com aquela mentalidade que a capoeira é coisa, sei lá, de proveito próprio, né? Proveito próprio. Muita gente ainda está com a cabeça que a capoeira tem que ser eu, o superior. Eu sou o bambambã, eu bato, aconteço, faço e aconteço. A capoeira hoje não cabe mais isso. A capoeira hoje ela cabe conhecimento. Conhecimento, respeito, conhecimento, entendimento do que é capoeira. O dia que as pessoas entenderem o que é capoeira, a capoeira vai longe. Mas muita gente não entende o que é capoeira. Entendeu? Eu sempre falo isso. O problema do capoeirista é não entender o que é a capoeira. Ele não sabe para que ele está jogando. Ele joga porque vê os outros jogarem. É igual papagaio. Ele fica com os outros brigados. Isso já foi o tempo.
Briga hoje não cabe dentro da capoeira, no lugar, briga não cabe no lugar nenhum. Todo mundo hoje anda armado, um menino de 8, 9 anos na pistola na cintura. E eu lembro que eu estava a primeira vez que eu fui lá no Rio de Janeiro, primeira vez que eu fui no Rio de Janeiro, não. Eu fui levar a equipe, né? Eu, presidente da federação, fui levar o pessoal para o Campeonato Brasileiro. E eu fui falar com uma criança de 9 anos. Aí eu falei, vem cá falar contigo, essa mania que eu tenho de falar com a criança, ela vem cá falar contigo. Dá um abraço. O menino virou para mim e falou assim: tio, não te conheço, não sei quem é você, lá no Rio. Aquilo ali para mim foi uma lição. O menino falou assim: não te conheço, não sei quem é você. A hora que eu quiser, eu pego uma pistola e faço assim: ó, tô, você cai geladinho no meu pé. Aí eu olhei assim para o menino e falei: aí o colega do Rio que estava lá falou assim: Paulão, nem conversa, que isso aí é moleque do Rio, já está preparado pelo crime, para o crime. Eu falei: é mesmo, é. Então, por aí você vê. Entendeu? Tem muita gente ainda querendo ser o Isso Bambambam. foi em que época mesmo? Mais ou menos. Ah, 89, 90, por aí, 91. Tem muito tempo. Entendeu? Então, aquele dia para mim foi uma lição. Eu aprendi aquilo, falei: meu Deus do céu, onde é que eu estou me metendo? Eu vou no Rio direto, né? Mas eu chego no Rio, eu piso em terra alheia. Lá não tem bambambam, não. Lá todo mundo é todo mundo, velho. Aliás, em qualquer lugar no país, hoje é assim. Pois é. Entendeu? Hoje não tem bambambam, não. Você tem que chegar pisando pianinho. Você não sabe quem é que tá ali, ué. Respeitar todo mundo, brincar dentro do respeito e tal. E a capoeira não é mais aquela capoeira que a gente tinha. É hoje mesmo eu recebi dois vídeos aí, volta da roda, jogando, Adilson, camisinha, essa galera das antigas, na época a gente tava lá, eu lembro do caminho também, muito em Brasília. A gente faz uma roda lá no Taboas, 88, 89, 86, 87, 88, uma roda boa. Gente pra caramba, uma capoeira bonita, uma capoeira jogada, cadenciada, entendeu? E hoje você não vê mais isso. Você vai dar uma banda no caboclo, ele quer dar um bico na tua cara, um soco, que ele acha que é desfeito. Isso tudo acabou. Acabou. Hoje eu tenho minha série aqui, a nossa série, minha não, nossa. Ele não fez nada para mim. O dia que você veio em Brasília, eu te falei: aqui respira capoeira regional o tempo todo. Entendeu? Você vai entrar nos quartos, você vai olhar a parede e vai falar: não acredito. Eu tenho 103 fotos de Mestre Bimba catalogado. 103 fotos de Mestre Bimba. Poucas pessoas têm isso. Os quadros, tudo montadinho. Fora do meu painel lá, meus alunos, minha história, a história da gente. Então, tudo isso aí agora é um trabalho, né? É um trabalho hoje que eu tenho um museu aqui que cabe, dá para fazer uma tese de mestrado. O museu que eu tenho aqui, que se fotografa. Eu tenho um aluno meu que foi da UNB, arqueólogo, como é que é? Arqueólogo, né? Ele é uma parada lá, historiador, sei lá. Ele falou: mestre, isso aqui é arqueologista, alguma coisa desse tipo. Ele falou assim: mestre, isso aqui dá uma tese de mestrado, e ele fez em cima. Aqui da academia. Eu fiz, contei história para ele tudo. Gravou. E um detalhe que eu acho assim fundamental eu não sei se eu posso dizer isso, mas eu falei ontem no lançamento de um livro sobre a história da capoeira de Juiz de Fora, Falou, falou. que o mestre Onça Tigre era o maior companheiro que o Bimba teve, o maior parceiro que ele teve, né? Porque eu já ouvi falar que teve a Berrê antes, o próprio Berrê, que apresentou o mestre Pastinha, a Dulcinha, ao mestre Dulcinha, e naquele momento ele assumiu a capoeira Angola. O próprio Berrê teria sido parceiro do mestre Bimba, segundo eu ouvi também, assim, só de conversa, de ouvir. Mas pelo pouco tempo que eu convivi com o mestre Onça Tigre, ele teria sido o maior companheiro mesmo do mestre Bimba. E você tem essa história com ele, né? O carinho de um para com o outro, né? É um negócio assim, porque eu fico um pouco indignado às vezes que o mestre Onça Tigre, com essa importância toda, ele é pouquíssimo conhecido, pouquíssimo falado. Foi ele quem levou para a academia do mestre Bimba, depois de ter ficado na primeira turma com o doutor que fez o parto do mestre Danadinho, doutor Galba, cismando que depois, mais tarde, ele
me orientou que era uma pessoa muito forte, grande e tal. E eu só sabia que ele tinha alguma experiência de artes orientais e talvez junto com o mestre Onsatiri teria contribuído para o acréscimo de tantos movimentos na criação da capoeira regional. Conforme o mestre Onsatiri falava muito, ele não gostava muito de falar, não, mas falava, né? Com quem era mais próximo, ele falava algumas coisas também que a gente não nem vai ficar falando por aí, ou vai, não sei. Isso aí vai depender do caminho, do trem da história. Mas enfim. E Rui Gouveia, os da primeira turma, da qual o mestre Onsatiri, doutor Milton Freire de Carvalho de Mossoró, que aos 9 anos de idade conheceu Lampião, né? Já é uma outra história também, que depois eu vou mandar um registro que a gente fez com ele, que eu consegui resgatar. Na verdade, eu, Peter e Bela, né? No escritório dele. E ele fala uma hora sobre esse encontro com o Lampião. Vou mandar para o seu WhatsApp já já, em breve. E aí ele foi convidado pelo mestre Bimba, Manuel dos Reis Machado, para compor a segunda turma. E para essa segunda turma ele teria então convidado duas pessoas: o mestre Ângelo Decânio, que com muito mérito é bem citado, não é? Tem suas publicações. Eu respeito muito isso, sem entrar em detalhes de particulares entre os dois, que a gente ouve uma história ou outra. E o mestre Fábio Rude Maia, que é outro também, como o mestre Onsatiri, bastante desconhecido, né? O mestre Fábio Rude Maia foi quem teria trazido a capoeira aqui para Minas Gerais em 58. Então, Maravilha. é isso aí. Olha aí quem tá aí. Começa baleada aí. Salve, mestre. Tudo bom? Aí, ó, o negócio tá ficando E aí, bom. mestre? Deitado, cansado. Tudo bem, o senhor? Já já tá acordando. Tudo Fala aí, mestre. Tranquilo, tranquilo. Como é que tá, mestre? Tudo bem? Bom. Salve. Salve. Cansado, tava hoje mexendo nos limbal aqui. Aí meio cansado. O capoeirista não cansa. O capoeirista engana. Ele diz que está cansado, mas joga. Não é, mas não é. É que eu estou aqui, né, trabalhando nos birimbaus aqui direto, aí tem que alternar, né, o trabalho e conciliar com os birimbaus também. Mas Beleza. o Mestre Zacaria está nos agora. Eu vou acompanhar um pouquinho aqui da conversa com vocês, né, Ah, se que o senhor me beleza. permitir. Satisfação muito grande. Tá bom, Vamos combinar. Começa, né? É. Tá, beleza. Peraí, deixa eu só falar um negocinho. Deixa eu só dar uma carga no meu celular aqui, pegar o cabo aqui para ligar, enquanto você fica batendo papo aí. Alô. Viu? Conversa com ele, que aí eu vou pegar só o cabo aqui para ligar. Beleza. Viu, mestre Baleado? Rizomar Torres Arruda. Fala, mestre Polêmico. Nós vamos conseguir um. Mestre amigo meu. Opa, tudo Olha meu bom? filho ali. Satisfação. Eu pedi um prazer, deixa eu ver aí, pai. Como é o Seu nome amigo. dele? Como é o nome dele? Talisson Brendo. Talisson Brendon, um grande abraço para ele. Satisfação enorme conhecê-lo. Qual a novidade aí, mestre? Pois é, não. Ontem foi o lançamento do livro sobre a história da capoeira de Minas Gerais, de Juiz de Fora, né? Onde começou a capoeira em Minas Gerais, de academia, foi em Juiz de Fora. E ontem teve o lançamento de um livro. E foi muito bacana a live, foi muito interessante. E eu coloquei no grupo do Iesambi. Eu acho que está acessível, né? Se não tiver, eu encaminho diretamente para o WhatsApp, não tem problema. Depois o senhor encaminha para mim, depois que no momento mais tranquilo que eu vou na hora. Tá certo. E quanto ao dia da tua live, né? Pra gente se dedicar realmente a esse seu trabalho maravilhoso, né? Que a gente acompanhou de perto, né? E que ainda vai ser muito conhecido, né? Porque pouca gente fora do grupo da capoeira, muita gente não sabe do trabalho, do esforço feito, né?
Então, a gente quer contribuir um pouco. A ideia nossa é de resgatar algumas oportunidades importantíssimas que a gente teve na vida, de conhecer pessoas que têm essa contribuição, que já foi dada e muitas outras que serão dadas ainda. Nós vamos conseguir encontrar um espaçozinho nessa sua agenda apertada aí, né? E eu. Não, não está apertado, não, é porque, deixa eu te falar, deixa eu passar só um pouco aí, nós marcamos, não está apertado a agenda, não. É porque esses dias lá no meu trabalho é o seguinte, meus patrões faleceram, certo? E aí, um filho deles trabalhava com eles, continuou tocando bar. Quando foi agora, com licença, em fevereiro, veio uma irmã dele, aí entrou com a ordem judicial, tomou o instituto. Aí ele foi na justiça, que ele tinha direito até o meio do ano. Aí eles pegaram de volta. Ele tomou de volta. E quando foi agora, tem 2 semanas que ela pegou novamente. Então está no momento. E nesse momento, mandaram embora um monte de funcionário. Só que aí ela aumentou o espaço para dar aula de capoeira, está sendo mais online, coisa e tal. Que bom. Aí elas falaram que vão lá no trabalho segunda-feira para dar uma olhada, ver como é que está. Mas aí, vamos segurar lá, com fé em Deus. Então, a cabeça não fica muito boa. Deus o livre, o cara perdeu o emprego na época da pandemia, foi difícil. Eu já percebi que aquela tensão já melhorou, né? Já diminuiu. Sim. Que bom, É. que bom. Porque ela pediu que eu desse aula segunda e quarta. E falou que a capoeira ia ficar segunda e quarta aulas pelo Google Meet, online, dos alunos. Então, já melhorou um pouco. Agora, segunda-feira, as novas patroas vão lá no serviço para ver como é que está batendo um papo. Mas estou pedindo a Deus que tudo corra bem, que é para esfriar a cabeça, né? Sim. Entendeu? Que é meu trabalho. Que beleza. Entendeu? Que Eu bom. trabalho lá, eu trabalho direitinho, mas aí aquele negócio, como mudou de funcionário, mandaram, a gestão mandaram um monte embora, a gente ficou preocupado. Não, porque Ninguém. recentemente a gente se falou e a tensão estava Sim. grande por causa Sim. dessa consequência aí que felizmente não houve. Tá tudo se estabilizando, né? Com fé em Deus, segunda-feira, a Não, resposta final estamos aí. para a gente voltar a conversar e marcar uma live, sem problema. Essa turma que está aqui Agora, é turma de com a cabeça fé, mais que eu sei direita, disso. não, não dá, né? Com a cabeça. Não dá para jogar, não. Pois é, mas Prossiga vê, aí que eu pois é, mas falo com a vê que, galera. vê que oportunidade rara nós estamos tendo aqui, nós, mas eu estou dizendo nós, mas isso aí eu espero que sejam todos, né? Ter essa oportunidade de ouvir o mestre Paulão, que eu não queria puxar muita conversa para ele, não, porque eu sei que nem é preciso, né? Mas em termos de federalização, de organização, de apoio a quem precisava de ter uma liderança, isso eu posso falar, porque muitas viagens, quer dizer, algumas, né? Mas para mim foram muitas. Fizemos juntos e o aprendizado foi enorme. Eu que tinha, vou confessar aqui, que tinha uma carência, né? De mestres, porque meus mestres pararam muito cedo, né? Mestre Marco Aurélio Moraes Barros e o mestre Reinaldo Teixeira Alves, grandes amigos, mas em termos de capoeira pararam cedo. E em Brasília fui conhecer pessoas como vocês, mestre Nossatibe, mestre Paulão, que está com a palavra. Mas então é isso. As pessoas, às vezes eu fico vendo assim o pessoal na capoeira, e eu tive vários alunos, né? Vários alunos. Eu podia falar assim, em torno de. Eu, se eu tivesse mantido, esses alunos estivessem comigo, eu tinha um grupo grande. E que não era interessante para mim também, não, até porque mexer com gente é melhor mexer com cavalo do que com gente. Dizia o general Figueiredo, frase dele. Porque gente é muito perigoso, é muita vaidade, muita cabeça, como é que se diz? Muita inveja e uma série de coisas. E na verdade, a capoeira, o capoeirista, ele quer ser mais malandro do que o mestre. Essa é uma das coisas que acontece. E o mestre não precisa ser malandro, o mestre é mestre. A malandragem já está com o mestre. Quem tem que aprender é o capoeirista a conviver com o mestre. E coisa que o capoeirista às vezes não aprende. Eu tive vários alunos aqui em Brasília e tal. Eu acho legal que teve muitos que eu ensinei o primeiro passo da capoeira. Primeiro passo, o passo está ali, ó. O beabá, como diz o outro, né? É a primeira letrinha.
Ele nunca fala assim, comecei com o mestre Paulão, comecei com o mestre Camisa, comecei com o mestre Fulano, com o mestre Cano. Por que você começou com a prata ali, com o mestre Camisa? Porque o Camisa é o dono do grupo. Eu estou dando exemplo, porque o Camisa é exemplo. Dono do grupo grande. Mestre Ossuna, que é dono do grupo grande. Mestre não sei quem, que é dono do grupo grande. Grupo grande, entendeu? Então o cara quer, ele quer prévio. Eu nunca vou esquecer Sansão, que me ensinou tudo que eu sei um pouquinho da regional. Nunca vou esquecer Mestre Ontatiri, que me ensinou na oralidade 300 anos de fala de capoeira regional. Nunca vou esquecer isso. Nunca vou esquecer o Mestre Adilson, no Elefante Branco, que eu ia lá para especializar golpe, porque ele era o que o golpe mais quer ter. E hoje tem muito mestre que diz que se espera no Mestre Adilson, porque viu ele jogar com o Dela Rua. Eu falo assim, mas onde que eu não vi? Eu nunca vi um mestre lá onde eu ia. E hoje sou mestre, estão dizendo que ia lá no Adilson. Porque lá no Adilson só ia quem era a casca, quem não ia, não ia, rapaz. Lá no Elefante Branco, no Aquário, só ia os cascas, só os cobras. E não tinha criança lá, não. O golpe lá era golpe certeiro, não tinha brincadeira. A capoeira era forte. Entendeu? Então, mas muita gente fala isso hoje. Porque mestre Adilson, mas eu não sou. O Adilson sabe disso, ele me conhece, a gente se conhece de 70, 69, sei lá. Nunca fui puxar saco, nunca tive. Eu sempre treinei capoeira. Só que era assim, a minha competição era com ele, com o Adilson. Eu chegava pra ele falava assim, pô, treinei 400 gols. Eu vinha pra casa e treinava 800. Ah, treinei, se era mentira ou não, eu treinava. Eu fiz 400 agachamentos. Uma vez eu conversando com ele, ele falou, o quê? É. Você lembra uma vez que você falou que fez 500 agachamentos? Eu no atorhão fizemos 1000. No dia ele não conseguia subir um beijinho, porque a perna estava toda lenta. Mas fizemos. Polichinelo, eu fiz 1000, vamos fazer 2000. Então tudo com a Dilson treinava, ele treinava um pouquinho mais. Por quê? Não era para superar o mestre. Não era para superar o Adilson. Não era para superar. Mas sim para ficar bom de capoeira igual ele. Ele queria ficar bom igual ele, voar tudo certinho, bater o cara cair, pá. Então, o nosso objetivo, mesmo que o Torreão, que era o parceiro da época, era bater o cara cair. Porque o Adilson fazia isso muito bem. Hoje eu fico chateado que o cara leva uma armada na cabeça e nem mexe. Antigamente ele dava uma armada na cabeça, o cara caía lá fora da hora, acabou. Martelo dava, o cara caía no pé, no seu pé. Benço, o cara jogava lá na parede. Então hoje, o cara assista, o cara fecha a mão, vai para cima, dá soco na cara, faz isso, acontece. Capaz com o MMA. E a capoeira não é isso, gente. A capoeira era um jogo jogado dentro da técnica. Eu não tinha muito floreio, nunca gostei de floreio, nunca. Olha o seguinte, o cara ficava rodando a minha frente no chão de cobra, igual cobra. Eu sempre falava isso. Vai fazer negativo na frente, botar um bico na sua cara. Vai fazer, não faça essas firulas na frente, não, que vai levar um bico. Igual cobra mal matada, ficava rodando para lá e para cá, olha que eu em pé, vai morrer. Mas isso era naquela época. A gente jogava uma capoeira objetiva, capoeira em pé, uma capoeira pegada, entendeu? E hoje, você não pode dar um galopante, você não pode dar uma zera, não pode dar uma vingativa, não pode marcar uma forquilha, não pode fazer uma caninha verde, não pode dar uma banda atrás, não pode fazer nada. Por que que não pode? Porque o cara apela, velho. O outro capoeirista, que se acha superior a você, ele já apela contigo, falando, opa, tá desafiando. Aí parte pra porra. Então, isso aí, hoje não cabe pra dentro da capoeira. Não cabe dentro da capoeira. E hoje na capoeira é o seguinte. Dou 10 quando eu vejo o mestre baleado aí tocando birimbau e mostrando a essência. Essência do birimbau. Ó, o Lucumba, não sei o quê, contando a história e provando para que veio. Toca, aqui é a Iona, aqui é a Banguela, aqui é isso, aqui é esse e tal. Bota o birimbau na mão do mestre para falar. Toca birimbau para ver. Birimbau cai de um lado, cai do outro, mas ele não toca. Aí já apela. Meu negócio é dentro da roda. Tá me entendendo? Então essas coisas eu tô vendo na capoeira que não compensa nem em roda nenhuma. Você só vê uns caras querendo crescer, querendo fazer graça. Você chega numa roda de capoeira, os caras não te apresentam, eles acham que eles são superior a você.
São superior. Ele chega e ele pode. Tá entendendo? Então, o que eu vejo é o seguinte, estou no meu cantinho aqui, quietinho, quietinho, dando aula de capoeira, continuo estudando a capoeira cada dia mais. Vou na fonte, lá em Salvador. Quer aprender capoeira? Vai para Salvador. Vai lá, fala, vai estar tudo perto, velho. Eu falo para o meu aluno, garoto novo para jogar, mestre velho para aprender. Garoto novo, você não utiliza ele para jogar, para você ver como é que está o jogo. Agora, o mestre velho senta, tem que conversar, né? Pergunte. E fica estudando a história. É assim que você aprende capoeira. É assim que eu faço. Você pega outra pessoa, que coisa boa. Você pega um mestre que está na Bahia com 90, 95 anos, quando falando de mestre mesmo, conversar com ele. Coisa que os mestres, muito aluno não tem. Ah, esse mestre está mentindo, esse mestre. Então, os caras não têm essa perspicácia de buscar isso, esse conhecimento. De buscar, não vai buscar. Entendeu? Eu quero ver um mestre chegar no mestre baleado e falar assim: mestre, pô, queria aprender história aqui. Ah, não, vou aprender eu? O mestre? Pô, nada. Ele é mais novo que eu sou mestre mais antigo, eu sei mais que ele. Olha a cabeça do mestre, que é mestre, o pseudo-mestre. Que não tem. Eu já aprendi movimento com meus alunos. Entendeu? Meus alunos, eu falei assim: não, esse movimento eu não sabia. Me ensina aí. Você tem que ser humilde, rapaz. Ser humilde não é ser subserviente. O cara ser humilde não é ser subserviente. Então o cara tem que ter isso. Às vezes o mestre, ele não desce do pedestal. Ele é o tal. Então pronto, fica lá nele. É assim que funciona. Todo mundo sabe que eu mexo no capoeira regional por cultivo, que eu treino capoeira regional, mas ninguém nunca veio aqui. Mestre, eu quero aprender a sequência de mestre Pimba. Aprender um toque de regional, como é que é. Um soneto grande, uma imuna, uma panela. Ninguém veio. Aí você vai na academia do cara, vamos tocar em uma. Porra, amigo. Eu posso até mesmo. Dá vontade de ir embora. Vamos tocar uma panela, o cara não sabe nem o que é. Pronto. Toca a benguela do camisa que está aí. Toca a benguela e esquece a banguela do mestre Pimba. Entendeu? Não sabe tocar uma cavalaria, não sabe tocar uma Santa Maria, não sabe tocar uma Indalina, uma Amazonas, não sabe, não sabe. Aí você fala, mestre, mas isso assim, não, isso aí. Eu lembro uma vez que eu fui numa cidade dar um curso, não, que não é curso, bater um papo com a galera. E comecei a falar da capoeira regional. Eu falei, olha, eu vim aqui, eu não vou falar de capoeira. Essa capoeira que você joga aí, contemporânea, essa aí ela é uma mistura de Angola com regional. Entendeu? Então, vou falar aqui um negócio assim. Alguém sabe, conhece cocorinha dentro da capoeira? O que que é isso? Aí eu fiquei, olhei pro lado assim, olhei pro parceiro. Falei, como é que é? Uma cocorinha dentro da capoeira, uma negativa. Os caras tudo corta beber, hein? Aí eu olhei assim, eu falei, rapaz, onde é que eu tô pisando, né? Eu falei, será que esse cara tá me sacanagem? Eu falei, não. Gente, eu vou ensinar pra vocês a sequência. O cara. Aí quando eu vi o mestre baixar no pé do berimbau e falar que foi lá para aprender a sequência comigo, aí eu parei, botei todo mundo sentado, falei, galera, deixa eu explicar para você. Ninguém, mestre nenhum no mundo, ensina a sequência para vocês em 1 hora, 2 horas de palestra, de papo. Não existe isso. Não existe isso. O que nós vamos fazer para facilitar? Eu vou pegar meu aluno que veio comigo, outro aluno que veio, outro mestre. Vocês vão fazer eles vão fazer a sequência, vocês vão filmar. E depois contar na casa dos seus alunos. Pronto. E eu vou explicando. Porque eu ensinar para vocês que eu tô nessa H1N1 e essa bacina me dá alergia. Ela tem que ficar tomando. Aí é o seguinte, falou, ó. Para eu ensinar a sequência para vocês, no mínimo 6 meses lá comigo, treinando. Que a sequência não é simples do jeito que você está pensando. Eu vou passar a sequência aqui, simples da simples da simples, simplificadíssima. E vocês vão treinar.
São várias formas de treinar a sequência. A sequência você aprende o simples, de 0 a 9. Você não conhece outro número, eu perguntei para eles. Alguém conhece outro número? Alguém conhece outro número fora de 0 a 9? Aí todo mundo ficou assim, falei, é. Se você falar 10, é 1 mais 0. 1 e 0. 11, 1 e 1. Então, você não conhece outro número. O beabá da sequência, o beabá vai te dar. Agora, a complexidade dela do treinamento é cada mestre tem a sua. Não existe erro na sequência. Sequência errada. Existe não conhecimento do mestre. Tem muito mestre que aprendeu a sequência de um jeito, só fixou daquele jeito ali, pronto, só treina aquilo ali. Ele não aprendeu a contar de 0 a 9. E, aliás, ele aprendeu só de 0 a 9 e não continuou 10, 11, 12, 13, 14, que é a sequência. A sequência chama sequência cronológica de número, que você vai contar. Se o cara não aprender a fazer isso, combinar os números, ele não sabe, não vai aprender, não virou uma capela sua. Esse é o segredo da capoeira regional, que poucos mestres sabem fazer isso. E eu já tive em Salvador, teve mestre lá, falou, mestre, só da sequência aí, eu peguei, mandou, como é que foi? Não, minto. Eu dei um curso lá de sequência e expliquei várias formas, né? Não foi isso não. Toca a Yuna. Ah, sim, lembro do hoje. Toca a Yuna aí, ó. Tá, toquei. Aí, cadê o macho? Cadê a fêmea? Eu tô só olhando, né? Eu tô lá na minha repicada, pá, pá, pá. Eu, mestre Bimbi, incorporado, eu falei, opa, vou ver onde é que ele tá na tela aí. Falei, toca aí, mesmo. Quando ele tocou, eu olhei pro outro mestre fez assim, ó. Não sabe nem por onde começa. Então, o que ele queria? Que eu ensinasse a imuna pra ele. Entendeu? Ele ouviu dizer, cadê o macho, cadê a fêmea? Ele não sabia nem onde tava o macho e nem onde tava a fêmea. Isso é uma história. Entendeu como é que é? Mas eu vou discutir com o mestre? Não, fiquei na minha, toquei. Mostrei lá. Aí depois o cara pediu para tocar, outro pediu, mas ele não tocou mais. Por que ele não tocou? Porque ele viu que ele não sabe tocar. Então essa humildade a gente tem que ter. Humilde na minha, não precisa de aparecer para ninguém. Hoje eu estou numa situação hoje, graças a Deus, tão tranquilo que esse tempo todinho que eu passei na capoeira aí, com os percalços, com briga, com ataque, alta afinação, agora, nada me enche os olhos, velho. Nada na capoeira me enche os olhos. O cara sai numa roda, dando porrada, quebrando o outro, eu olho para aquilo ali e vou embora. Parei com o cara aí fazendo o quê? Eu vou desaprender tudo aquilo que eu demorei anos e anos para aprender. Entendeu? Uma coisa que tem numa roda de capoeira, pô, eu estou falando aqui, você não fala nada, eu estou até cabelo, cara. E se deixar eu falar, eu vou falar aqui a noite toda. Uma coisa que eu fui numa roda de capoeira, cheguei lá, o cara pegou o atabaque, olhou pra mim, sentou a mão no atabaque, eu olhei pra ele assim, falei, mas onde esse cara vai? E os caras tocando o minimal tudo certinho, aí, que tá? Aí eu falei, eu fiz assim pra ele, pra dizer aí, um minuto de toque, aí, mestre aí, tá bom demais? Eu falei, velho, me desculpa. Mas eu só vi o tabaco, cadê o minimal? Não aparece, não. Três minimal tocando, eu só vi o tabaco. Todo mundo falou de você. Tocou bem, velho. Elogiei ele, falou, pô, você toca tabaco pra caramba. Você toca algum terreiro, algum cano, uma parada assim, de alguém? Tô roubando, eu falei, então tá explicado. Mas não é capoeirista. É o cano. Ele confundiu uma roda de capoeira com terreiro, cano, né? Porque lá você tem que sentar a mão na madeira e botar pra mulher subir, né? O cano. Agora, o cara não entende mais. Só o corpo da mão. Então, o que acontece? O que acontece? Hoje, eu vou te falar aqui. Nada disso me ajudou. Graças a Deus, hoje eu tenho minha casa, minha academia bem montada, estabilizada, minha família, meu... E sou amigo de todo mundo. Hoje não tem guerra na capoeira. Se eu ver que tem uma roda ali que começou a briga, eu pego. Ei, Marlon, fala assim, pega o celular, sai com ele fininho e vou embora. Alô, entra no carro e vaso, meu irmão. Vou ficar ali fazendo o quê? Aí os caras vão tirar uma facada, ou ser testemunha, usar meu nome. Paulão tava lá, o mestre tava lá. Aí, ó. Vou fazer igual Beto Carvalho, meu nome pesa na balança. Não adianta, velho.
Meu nome pesa na balança. Então, ele está construindo o nome dele, você construiu o seu nome. Eu vejo assim, que quando a gente tem um trabalho, você não pode deixar seu trabalho destruir por pessoas que não estão nem aí para nada, os aventureiros. E na capoeira nós temos muito aventureiro. Muitos aventureiros dentro da capoeira. Muitos mestres no aeroporto, muitos mestres de cidade para cidade. É muito isso. Aí você vai ver a história do cara, o cara não é nada. Fala, pô, meu irmão. Tem um mestre que veio aqui na academia. Falei, opa, ele não, que eu queria treinar com o senhor. Falei, ó, beleza, vamos treinar aí. Levei no escritório. Senta aí, tem uma cadeirinha lá. Falei, que ó, mês a mês. Sou paga. Essa tal da HN1, ela faz isso comigo. Eu tomei tem 15 dias. Até hoje está aqui também essa plaza. Aí, o senhor paga aqui tanto, papapá, papapá. Ele, não, mas eu sou mestre capoeira. Beleza, então, você é mestre? Então vamos treinar. Meu irmão, ele já chegou aqui, mestre, salvo aluno. Você falar mais nada, né? Chegou mestre, salvo aluno. Aí ele voltou para treinar comigo como aluno. Porque ele viu que eu não conhecia nada. Eu fiz as perguntas básicas. Qual a capoeira que joga? Não, meu filho é regional. Mas de quem? Regional da onde você treina? É o mestre Bimba, que o meu mestre era aluno de sei quem, não sei quem. E puxa a linhagem. Falei, pô, legal. Vamos aí, fazer uma sequência. Então, você sabe fazer sequência aí? Peguei os moleques para ter que fazer sequência. Aí estou aqui, ó, olhando para lá e vendo fazer sequência aqui. Aí dá um pouco. Eu vi ele. Não sei isso, não sei aquilo, não sei isso, não sei aquilo. Eu falei, opa. Ô, mestre, eu pensei, eu falei, rapaz, olha naquela parede ali, tem uma história, ó. Ali tem uma história, você está vendo a história verdadeira. O homem que criou essa criança está ali, ó, na parede. Olha lá, 103 fotos dele lá. Aí você tira a sua conclusão, isso aqui tem regional, não. Tem pesquisa, estuda, capoeira regional, não. Aí ele. Meu aluno hoje está tranquilo, treinando aí. Ele viu que quem ensinou para ele não sabia nada. Hoje, infelizmente, evolução ou não, mas o treinamento hoje é legal. Você fazer um curso à distância de capoeira, né? Um curso de toque de minimal à distância, é legal. Mas se você não tiver o contato, o presencial, você não vai para lugar nenhum, não, né? Melhor. Então, o que eu vejo na capoeira hoje é o seguinte: os caras criticam, às vezes criticam o mestre, eu não sou contra. Uma vez me perguntaram aí, ah, mas o mestre lá e tal, formou fulano pelo. Como é que é? Videoconferência, sei lá. Aí eu falei assim, vem cá, quanto tempo ele treinou capoeira, menino? Conhece mestre? A pergunta que você tem que fazer é essa. Vem uma pandemia que para o mundo. Parou o mundo. Ninguém sabe quanto tempo essa pandemia vai ficar. Mas esse aluno ia formar daqui a 2 meses. Já estava pronto para ser mestre. E o mestre viu que o negócio não ia estar, ele podia até morrer. Peraí, vou formar antes da minha morte. Exemplo, estou dando exemplo. Foi lá e formou os alunos. Aí todo mundo é, se você que não sei o que eu falei. A pergunta que eu vou fazer para você, eu quero ver se você consegue. Você tem um aluno, treinou com você 20 anos, 30 anos, foi sua cria. Aí você quer fazer a formatura dele, mas sabe a pandemia. A pandemia parou o campeonato de futebol, parou o mundo. Você vai formar o seu aluno, você quer formar ele. Você está vendo que o negócio não é fácil. Você programa a festa. Programou. Não deu certo, você faz ela virtual, que é o que está tendo hoje. Está errado? Aí todo mundo calou a boca. Eu falei, meu irmão, o que eu não posso é pegar um mestre polêmico e falar assim, mestre, nunca treinou comigo, exemplo. Ele é aluno. Ah, mestre, queria que você me desse uma corda vermelha ou corda branca. Treinou comigo 2 meses, eu falo aí a mestre. Aí não, tá. Agora você treina comigo desde pequeno. E eu estou vendo que ele está pronto. Eu posso pegar a corda para ele até lá, tá, virtual, quando eu quiser.
E não precisa de mestre para ir lá, não, porque eu estou homologando. Os mestres é só para dizer, ó, vocês estão presentes numa formatura, numa festa. Infelizmente, a capoeira é mestre, de mestre é oralidade, é pai para filho. Seu aluno está com você, 20 anos, 30 anos, você tem que formar ele. Eu vou lá participar da festa como convidado. Vou lá, mas não sou obrigado a dizer se aquele menino merece ou não aquela prova. Não é igual no judô. Karatê, você tem que passar por uma banca. Judô, você tem que passar por uma banca. Eu lembro que em 86, eu fui fazer um exame de faixa preta, eu passei por uma banca examinadora. E eram os cascas do judô do Brasil. Entendeu? Japonês errado, eu fazendo aquela coisa tudo certinho para não errar, para não ser reprovado. Para pegar o quê? Faixa preta. Isso em 86, até hoje é a mesma coisa. Só que hoje já está mais fácil. E a capoeira, quem tem que formar o um aluno é o mestre. Ele que sabe a corda que ele dá. Aí vem a falar de um cara, formou outro na cozinha, foi isso? Pergunta, formou na cozinha. Falei, gente, você sabe quanto tempo tem um cara com ele? Ele pode chegar na casa do cara e falar, ó, agora eu vou te formar uma corda tal. Acabou? E dá. Não, na capoeira não tem o certo, não tem errado, tem a capoeira. Deixa eu aproveitar O certo, essa nem o errado, fala. tem a capoeira. Essa fala, mestre. E não está presente aqui, embora na última hora eu tenha convidado, mas certamente é uma homenagem que eu faço a ele, mesmo estando ausente aqui, de coração. Mas outro mestre que eu considero mestre, porque para mim ele é mestre, e por mestre não se atinge, e por mestre gato também ele foi mestre. Que é o mestre Dom Sim. Ivan, o mestre Dom Ivan, porque só falando com quem está desde o início mesmo, e talvez dizer mais antes do início até, né, que pode falar. Eu cheguei outro dia em Brasília, porque eu comecei aqui em Juiz de Fora, e cheguei a mestre aqui sem saber que ia chegar, né, porque estava muito envolvido e tal, e já tinha conhecido o pessoal do Rio, né? Tive o privilégio de conhecer pessoalmente o mestre Djalma Bandeira, mestre Zé Grande, mestre 32, mestre Camisa, algumas pessoas. Mas Arthur, mestre Arthur Emídio, que por coincidência, aproveitar para falar isso, eu às vezes fico em dúvida se foi aos 7 anos de idade. Tem um outro depoimento dele aqui com a gente em Juiz de Fora, que foi aos 8 anos de idade, em Itabuna, que ele começou. Mas no mesmo ano, se eu não estiver enganado, que o mestre Onsatigue, que o mestre Onsatigue começou também, 1938, né? Só que o mestre Onsatigue, aos 20 anos de idade, e já faixa preta de Catscan. E então, quer dizer, dois guerreiros, né? Não vem ao caso se eles. Foi até sorte, talvez, não terem se encontrado, porque não devia ser fácil encontrar um mestre Onsatigue pelo caminho, não. Mas o seu conhecimento, mestre, de todo esse início da capoeira na capital federal, eu queria trazer esse nome desse grande amigo que eu considero muito e que sei que tem uma estima enorme pelos dois aqui presentes, né? Mestre Paulão e mestre Baleado, que é o mestre Ivan, mestre Dom Ivan. E eu acho que a pessoa mais conhecedora, depois do mestre Gato, que não está mais entre nós, né? Deixa essa bola aí. Ó, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. Mestre Dom Ivan, ele treinava no Adilson, ele treinava no Tabosa, ele treinou comigo lá no DFE muitos anos. Corria comigo, ele treinava, ele era um. Era não, acho que eu acredito que ele continua nessa mesma pegada. Um atleta. Um atleta. Ele tem as limitações dele, assim como o seu Ricardo também, tem as limitações dele. Mas era um cara que treinava capoeira. Treinava. Ia na roda, estava jogando, estava movimentando. E tudo quanto é lugar, Dom Ivan estava lá. Ele estava. Entendeu? E eu digo assim, entre muitos e muitos que foram alunos de mestre Bimbo, que são mestres, Dom Ivan é mestre dos mestres. Só quero dizer isso aqui, que eu conheci muitos mestres que treinou com o mestre Bimba 5 meses, 6 meses, e
E hoje é mestre. É considerado mestre. E Dom Ivan treinou a capoeira a vida toda. A vida toda, e está aí. Está aí, é um cara que pesquisa, que busca, vai atrás, filmou, tem muita filmagem, muita reportagem. E foi para falar que está gelado, não gelado. Aqui a minha irmã que está aqui, eu estou batendo papo com ela também. Entendeu? E foi ele que um dos caras que fez documentário de capoeira. E ele colocou o mestre Santos Ativo, mestre Gato. Entendeu? O mestre Gavião, ele andou com esse pessoal tudo, gente. É um cara, ele é um cara que pô, trabalha, ele tem um trabalho dele, agora ele está aposentado, tem as limitações dele. Agora, temos que respeitar ele como tal. Não respeitamos os outros de fora? Por que na nossa prata, não, na nossa casa, não vamos respeitar? Ah, mas ele é mestre de quem? Mestre Santos Ativo, mestre Gato. Ele teve duas formaturas, uma na regional e outra na nova. Vamos respeitar o cara. Mestre Ivan, acabou. Eu entrei aqui agora, inclusive. Eu entrei aqui agora, né, eu falei, vou ficar lá, vou dar um tempo até 8h30, né? Que 8h30 tem que ter um compromisso dele. Tem um compromisso daqui a pouco. Foi ele que me avisou. Eu estou em contato com ele direto. Ele está em Canavieiras agora, na Bahia, no momento. Eu estou em contato com ele direto. Conversamos muito. Não, o Dom Ivan é um cara que. É um camarada ali que merece todo o prestígio. Lógico. É um camarada. É uma joia preciosa no meio da capoeira. Ajudou muito a capoeira. Ajuda, né? E ajuda muita gente. Ajudou muita gente. Participativo também. É. Ajudou muito. Tem uma cabeça muito boa. É um visionário. Mas mexe polêmico. Logo, logo vamos fazer um trabalho aí, viu? Que beleza. Fazer uma live aí. Que bacana. E repentinamente o mestre Paulão entra aí com a gente pelo meio também, pra gente bater um papo. Uma honra. Você vai com ele aí, mestre, pra fazer um movimento aí, uns barulhos aí, uma live. E esses dias eu vou dar a resposta pra ele, pra gente fazer uma brincadeira. De repente. Pra mim será um prazer violento. Será um prazer imensurável. E outra coisa. Sim, vamos movimentar alguma coisa aí. Eu também não tô quase aparecendo muito devido a essa pandemia, né? Tá muito séria aí também ainda. E não pode brincar com ela? Não. Pode não. Esperar aí um pouco aí também a vacina, coisa e tal. Mas a saudade do povo é muito grande. Mas ouvir os senhores aí, para mim, sempre é um aprendizado. Eu gosto de ouvir. Não gosto muito de estar falando, não. Gosto de escutar, porque escutar é que a gente aprende. A gente só aprende ouvindo. Né? O verdadeiro capoeirista, do meu ponto de vista, é aquele que escuta. E coloca em prática o que escutou. É um ensinamento que aprendeu. Esse é o capoeirista. Mas o que o senhor falou aí, tudo isso aí eu tenho visto, né? Em vários lugares. O cara não sabe para onde vai a sequência, não sabe o que é um circuito pesado, não sabe o que é um toque de berimbau. E é o que o senhor disse, às vezes o cara está com a pista alta, não baixa a cabeça para escutar, acha que é dono de todo conhecimento, não é. Enquanto a gente está vivo, né, a gente está no aprendizado, está aprendendo. A gente tem que ter humildade para aprender. Se não baixar a cabeça, não aprende, né? Lógico. Entendeu? E eu tô doido para ir aí. Deixa eu dar uma clareada aí, mestre. Eu vou dar uma pula aí. Eu não me esqueci do tio, não. O momento tá legal, não. Não tô em lugar nenhum, não, mestre. Eu fui sábado. Não cortou na live de vocês, não, meu pessoal. Só tá nós três? Sábado eu tive um encontro lá do mestre Raquinho no Sudoeste. Foi uma coisa pequena e rápida também, né? E tinha pouca gente. Aí eu fui. Botei uma máscara, coisa e tal. Tem tempo que eu não vou. Não tem como, fiz aquela live com o senhor. Se a gente encontrou o mestre Paulo lá no Vavá, fizemos um barulho também lá rápido também. Que eu fui montar os berimbau para ele sair, né? É. Dá para ir tudo quanto é roda no momento. Não pode passar, não. Não dá. Não dá. A pessoa tem que ter um pouco de discernimento, né? E tem neguinho que não usa máscara, tem neguinho que não passa um álcool gel na mão, quer te abraçar. E aí o cara passou a noite na balada, você não sabe onde vem o cara. É. Não se preocupa, né? A idade vai chegando. Embora para muitos não pareça, né? Eu gosto de ouvir isso. A idade está chegando. Mas não tem pressa. A idade também, para alguns, ela chega mais cedo, né? Com pressa. Para outros, ela não tem muita pressa. Porque não é por acaso, não. Eu acho que é por causa do tipo de principalmente de espírito. Que a pessoa tem.
Porque a juventude, ela está principalmente na alma. Eu sempre gostei de ouvir o mestre Paulão, mestre Baleado também, mas hoje eu quero fazer essa declaração. O mestre Paulão sempre muito atencioso com todo mundo. E de todas as vezes que eu pude comparecer, participar de eventos, viajar, eu sempre observo, né? Eu gosto de ficar observando também, né? Tem o meu lado de observador também, né? Sim. E olha, com todo mundo, aquela elegância, né? Aquela gentileza, sabe, o respeito, e isso tudo volta, né? Então, e sempre ensinando, né? Sim, mas com aquela humildade de quem aprende. Você ensina com a humildade de quem aprende. Isso é que dá uma diferença grande, que é difícil a gente estar preparado para perceber. Não é de uma hora para outra que você nota essas coisas. A princípio, todo mundo é igual, mas dentro daquela ninguém-dade, existem certas coisas que sobressaem. Então, quando a gente fala que a capoeira hoje está assim, a capoeira hoje está assada, mas a personalidade, o caráter, o respeito sempre existiram. Tanto antes quanto agora. Então, quem era uma pessoa de respeitar os outros antes, hoje mais ainda. Quem nunca teve muito respeito pelos outros, né? Não teve muita consideração com seja lá quem fosse, maior ou menor ou igual, né? Hoje, então, está do mesmo jeito. Porque eu acho que esse tipo de... Isso é que eu gostaria de chamar a atenção para quem não conhece ainda, vocês, né? Para quem não conhece essas personalidades, porque eu fico um pouco dividido, porque 40 anos da minha vida eu passei em Brasília, no Distrito Federal. Então, é uma história que movimenta muito o meu espírito, né? Movimenta muito a minha emoção, a minha alma de educador, vamos dizer assim. Então, essa homenagem eu quero demonstrar, deixar bem claro para quem não conhece, e sempre gostei muito de apresentar para os amigos outras pessoas que eu também considero, né, como vocês. Então, essa é uma oportunidade de trazer, né, trazer ao nosso convívio, né, pessoas que marcam, que são importantes, como o mestre Baleado, o mestre Paulão. Muito obrigado, né, pelas palavras. Não tomando aqui a frente do mestre Paulão. Venceu o meu horário. Eu não sabia, para ter me preparado. Foi o mestre Tom Ivan que me falou agora, quando eu entrei. E em outra oportunidade vamos bater um papo com mais calma, mais paciência, porque capoeira exige, para mim, um pouco de tempo, paciência e calma, né? Para poder degostar melhor, né, mestre? Tá certo. Para degostar o negócio melhor. Negócio correndo não é bom, não. Obrigado por tudo, mestre Paulinho. Obrigado, mestre Paulão. E assim que eu fizer o mestre aí marcar uma live aí, vamos fazer contato com o senhor, tá bom? Fechou. Com brincadeira, tá bom, mestre? Beleza. Vou estar à disposição. Então, salve a vocês. Salve. Tchau. Olá. Valeu. Então, mestre Paulão, não sei como é que está a sua previsão aí de tempo, de disponibilidade. A intenção era, inicialmente, né? Isso aí, quem sabe a gente pode fazer, e deve até fazer outras vezes, mas inicialmente é trazer um registro, né, dessa participação marcante, né, desde o início da formação, da construção da capoeira, porque a gente, com todo mérito, a gente ouve falar do mestre Onça Tigre, que chegou em 64, do mestre Gato, que já teria participado da apresentação inicial lá da inauguração em 61, segundo a gente ouve, e dos mestres que fundaram praticamente a capoeira de academia, né, no plano, em Brasília, né, vamos dizer assim, porque no Distrito Federal a coisa é bem ampla, mas em Brasília
que são os mestres Tabosa e o mestre Adilson, que a gente tem altíssima consideração, mas a sua participação é desde o início. E eu sou testemunha disso, da parte que eu pude pegar, que já foi 20 anos depois, ou mais até do que 20 anos, né? Mas então quem pode falar sobre a capoeira de Brasília, do Distrito Federal, quem tem esse conhecimento, e nessa oportunidade a gente gostaria de aproveitar, né? Eu posso dizer, por exemplo, dos encontros que a gente teve com o mestre Pesado, com o mestre Esquisito, né? O mestre Angoleiro, o mestre Cláudio Danadinho, né? Aquela... Aqueles churrascos na Argentina. Que experiências incríveis, que algumas delas estão registradas por aí, né? Mas queria deixar, então, esse momento para essas considerações que o senhor julgar necessário, válidas. Olha bem, o que eu tenho a dizer aqui é o seguinte: eu sou um dos poucos capoeiristas hoje em atividade no Distrito Federal que teve a oportunidade de estar com todos eles a partir, eu falo de 61, que eu conheci o professor João, foi o primeiro professor que eu tinha de história, que levou um birimbau, primeira vez que eu vi um birimbau na escola, que eu estava no primário, na escola clássica do mesmo, Tabatinga, ele levou um birimbau colorido e tocou, ficou na minha cabeça. E depois dos outros mestres que vieram, construindo essa sequência aí. E hoje, quando o cara fala na história da capoeira do Distrito Federal, a primeira coisa que tem que falar, que está vivo, chama-se Paulão, Tabosa, Adilson, Cláudio Nadim, Fritz, que ninguém fala dele, mestre Fritz, né? Tem que falar mestre Lu, que é aquele que é não, é antigo, mestre Bar. Tem que procurar essa galera para conversar sobre capoeira. Eu devo ter escrito um ou outro. Mas são poucos, não é mais do que 10. Que estão em evidência hoje dentro da capoeira. Começou em 64, 65, 70, e vem consumindo. Então é evidência. Então o pessoal tem que consultar essas pessoas, conversar essas pessoas, para saber como é que era a capoeira antiga. Entendeu? O modelo de capoeira que eu tenho hoje, talvez eu puxo um treino das antigas aqui. Meus alunos falaram, mas pô, mestre, eu nunca vi ninguém fazer. Eu falei, pois é. Mas esse era o nosso treino antigo. É para você saber como é aquela capoeira hoje e como ela é hoje. Ontem e hoje. A matemática de ontem e a matemática de hoje. Entendeu? Então, o nosso objetivo é esse. Mas a história, o fundamento, está aqui, ó. Você tem que saber fazer isso aí. Quando você chega num capoeirista que não sabe contar a história da capoeira, não sabe falar sobre a origem da capoeira no seu estado, e ele é mestre, ué, peraí, de onde é que ele veio? Então tem isso aí, tudo tem que ser pesquisado. Eu acho legal. Entendeu? Então, mestre, as minhas considerações é que todos os capoeiristas novos, deu aquele estouro agora, deu mesmo. Todos os capoeiristas novos têm que procurar os velhos para conversar, para aprender na oralidade. Assim como aprendi com o mestre Bimba, que eu tive lá em Goiânia, esqueci do mestre Bimba, aprendi com o mestre Ponza Tigre, estive lá em Goiânia duas vezes, com o mestre Bimba vivo. Aprendi com ele na oralidade. Você escutar um mestre de 2 horas da tarde até 6 da tarde, de 14 horas até 18, falando de capoeira, será que eu não aprendi nada? E eu perguntando, tirando minha dúvida, foram 2 finais de semana. E cada vez que ele chegava lá, parecia que ele tinha energia positiva, que a gente levava para ele.
Entendeu? Ele não viu falsidade na gente. Ele viu, o mestre Bimba viu na minha pessoa e na do mestre Tranqueira, falecido Tranqueira, o querer aprender, o querer conhecer o mestre, querer saber um pouco da vida do mestre. Essa sinceridade ele viu. E a nossa humildade. Nós não chegamos lá jogando com ninguém, trocando ninguém, não. Então, vamos conversar com o mestre. Não, mestre, viemos aqui para bater papo com o senhor, tá bom? Na vida do senhor, como é que é isso, como é que é aquilo. Entendeu? Esse privilégio eu tive. Esse privilégio eu tive. Entendeu? E poucos não tiveram. Poucos tiveram, outros, muitos não tiveram. E fica assim, você foi aluno do Mestre Bimba, não fui aluno do Mestre Bimba, não fui. Queria ter sido, mas não fui. Mas o pouco que aprendi com ele, eu me considero aluno dele. O que eu aprendi com o aluno dele, também me considero aluno dele. Ninguém precisa ser, para você ser faixa preta de judô, você não precisa ser aluno de Jogorokan direto. Basta ser aluno do aluno, do aluno, do aluno, do aluno, do aluno, do aluno, que for o último aluno dos alunos do aluno do Jogorokan. Entendeu? Então é isso. É que o pessoal tem um negócio de falar assim, você foi aluno do mestre Bimba, então você não é mestre de capoeira regional. Isso é a maior babaquice que existe no mundo. A ramificação da capoeira regional, ela vem dos alunos dele. Teve aluno que treinou 2 meses, teve aluno que treinou 6 meses. Eu não sei se você ele sabe ensinar tudo que ele sabe. Em 6 meses a gente faz a base. Será que aprendeu o capoeira regional? Agora, teve aluno que treinou 4 anos, 5 anos, 10 anos, e conviveu e continuou treinando, ensinando. Então, essa é a diferença. Entendeu? Então, os caras têm que discernir o que é capoeira regional, quem aprendeu e quem não aprendeu. Porque eu falo, eu treinei lá no mestre, porque tem muitos que falam assim, eu treinei lá em Bimba 2 meses. 1 mês. Ué, e é mestre hoje? Como é que é isso? Você nunca mais treinou? Deu um intervalo na sua vida, ficou 20 anos sem treinar. Como é que é isso? Entendeu, né? Entendi. Acontece mesmo. Entendeu? Então é isso. É isso. Entendi. Mas eu estou aí à disposição, quem quiser conversar de capoeira, marcar, perguntar, eu acho legal quando pergunta. Porque toda pergunta tem que ter uma resposta aplaudível. Né? Quando só você fala, parece até que você está contando história. Mas essa, deixa eu aproveitar então essa sugestão, só para a gente já caminhar para o encerramento, porque sem querer forçar demais. Essa organização da capoeira no Distrito Federal, porque enquanto os outros mestres, na minha leitura, inclusive de novato na área do Distrito Federal, né, de recém-chegado, mas enquanto os outros mestres se preocupavam com as suas academias, com seus nomes, eu percebia que existia esse movimento, da sua parte, de organização da capoeira como um todo, capoeira do Distrito Federal, a federação, a participação na Confederação Brasileira. Isso me chamou muita atenção. E eu gostaria de colocar essa questão só para registro, da importância de ter tido esse trabalho que pioneiro, né, de organização da capoeira como uma entidade estadual, uma liga metropolitana, uma federação, uma confederação brasileira. Olha bem, eu fui uma das pessoas, não só eu falo uma das, fazia parte de um grupo. Mestre Bata, Mestre Sulu, Mestre Tabosa, o próprio Mestre Cláudio Danadinho, Mestre Adilson, muitos outros. Que nós, na época, a capoeira dependia muito da Confederação Brasileira de Pugilismo. Confederação Brasileira de Pugilismo. E nós tínhamos um presidente, que era o Carlos Simões, que era o presidente da Federação de Pugilismo do DF. Através de Valdemar Santana, Manuel Bonfim, Boa Morte, que era o departamento de boxe, e por aí vai. Bom, o Carlos Simões, ele era um funcionário
Senado, departamento jurídico, ganhava alto salário. Ele pegou o material da federação e levou para casa dele, que a federação até então não tinha sede. A sede da federação do Cotirino era na academia do Valdemar Santana, praticamente. Aí ele levou para casa dele. Aí, através da amizade com o Carlos Simões, meu irmãozinho, eu falei com ele: cara, vamos ativar a federação. Aí, Paulo, vamos embora. Aí me levou lá na casa dele e falou o que ele tinha, mostrou tudo. Aí eu vi as atas, vi ata de fundação, campeonato, isso, aquilo, aquilo, outro. Peguei esse material, levei lá pro DEFER, porque eu tava lá no DEFER. E lá eu criei. Eu arrumei uma sala, aumentou o mobiliário, continuou sendo uma federação de brasileiros pugilistas. Tá, beleza. E a Confederação Brasileira de Pugilismo foi sobrando. Por sua vez, criou a Confederação de Boxe, e nós do pugilismo acabou. Então criou-se a Confederação, aí eu participei desse processo, Confederação Brasileira de Capoeira, no Sérgio e tal, foi lá em São Paulo e tal. Beleza, se vinculamos. Nós criamos a Federação de Capoeira do Distrito Federal. Passei meu mandato, passei para frente, a Pedro de Pugilismo ficou com o aluno, que era o Admário. Depois o outro mestre, outro professor já pegou de Pugilismo, levou para casa dele. A de Capoeira, eu passei meu mandato. Infelizmente, tive uns problemas lá com a secretaria, com o DEFER na época, o Serjão. Roubou um dinheiro da secretaria, eu acusei ele, os capoeiros, ah, Paulo, não tem demônio. Falei, não deve não. Cuidado com o que vocês estão falando. Sérgio foi preso e tal. Beleza, graças a Deus. Né? Tá usando hoje. Você nem está vivo. Mas foi preso. Presídio, tudo. Roubou o dinheiro da secretaria, acusando que queria botar a federação no meio. E eu defendi a federação, a capoeira. Beleza, mas o capoeira não entende isso. Ele só entende que você estava no meio. Mas ele não sabe que você acusou, foi lá e acusou o cara, o secretário, o ladrão, tal, tal. Ele só quer saber, denegrir a sua imagem. Só que o Paulão, tranquilo, não briguei com ninguém, provei o contrário, graças a Deus. Hoje está aí, ninguém fala nada, ninguém nem toca no assunto, sabe por quê? Eu meto o processo. Os caras não estão errados, caladinho, porque eles sabem a merda que eles fizeram naquela época. Tá, beleza, morreu. Então, passei a federação por Pené, levou para casa dele, acabou a sala lá no DEFER, acabou tudo. Quer dizer, os campeonatos só teve enquanto eu estava à frente da federação. Enquanto eu estava à frente, aconteceram vários, levei o pessoal pro Rio, campeonato brasileiro, tudo. Eu era atuante. O pessoal pegou a federação. Parece que o Pené fez um campeonato lá em Sobradinho. Aí depois a gente criou a Liga. E através da Liga, nós fomos fazer o campeonato dele em Bahia. Foi lá e queria dinheiro, eu sabia que eles queriam a grana. Eu não dei. E o secretário da época falou para mim: não dê, porque eles estão querendo é dinheiro, querendo participação e tal. Não dei. Mas fizemos mesmo assim, fizemos o campeonato. Foi um sucesso absoluto. Quem tem foto, eu dei as fotos para mostrar. Foto para caramba, coisa bonita e tal. Pronto. E foi isso. E daí para cá morreu a federação. Fui para Goiânia ajudar o Pança. Estou lá até hoje, na Federação do Goiânia. Viajo para Goiânia direto. Então é isso. E a capoeira em Brasília está parada. Dizem que o tiozinho é o presidente. Ele me deu o endereço lá no setor comercial. Eu fui lá. Não existe federação lá. Aí eu falei, então, aí eu não sei. E outra contribuição também para deixar no registro, muito grande, foi da própria Associação de Árbitros também, né? Também. Foi uma contribuição forte. E dessa. Naquela parte lá.
a contribuição que nós podemos fazer. Foi o seguinte: criamos um grupo de arbitragem em Brasília, que é a nossa capoeira competitiva. Nosso grupo hoje atua em Goiânia, porque a federação está organizada. E ficou obsoleto aqui em Brasília, acabou o grupo. Entendeu? Então, essas coisas, gente, a capoeira de Brasília era para ser forte. Só que, infelizmente, um bando de abutres pegaram a federação e não souberam dividir. Quiseram levar para casa. Eu fui presidente 4 anos, saí fora. Os caras têm cara que está 20 anos na federação, não quer largar. Quer ter o prazer de dizer que é presidente. Não, não me interessa, não. Por isso que eu falo, mestre, eu estou lhe dizendo, não me enche os olhos de dizer presidente de federação, presidente estadual. Hoje não me interessa nada disso. A outra, tem outra lá que tem que entrar. Entendeu? Não me interessa. Como é que se diz? Ser presidente de nada, não me interessa nada. Eu quero ajudar a capoeira enquanto posso. Se der para ajudar, eu vou ajudar. Se não, eu fico aqui, quietinho. Com meus conhecimentos, estou escrevendo meu livro devagarinho, sem pressa. Entendeu? Não tem pressa para escrever livro, estou escrevendo. Cada dia eu sento no computador, meu pau, semana passada eu vou lá e escrevo um pouquinho e vou contando a minha história, a minha história. A minha história, não vou contar a história do outro. Entendeu? A minha história é longa, ela é grande. A minha vinda para Brasília, como é que foi? A minha chegada em 1957 na Cidade Livre, depois em 68, em Taguatinga, aí começa a invasão, a evolução. O golpe de 64, tudo isso eu vou contar, ué. São coisas que eu sei que pouca gente sabe. E eu vi e eu vivi. E aí? Eu vou contar uma história. A minha história, não é a história da capoeira. A capoeira está inserida no contexto. Mas vou falar do boxe, vou falar do judô, da luta livre, do karatê, vou falar tudo. O que eu pratiquei, eu vou falar um pouco. Dos meus mestres de judô, meus mestres de karatê. Que ninguém sabe, eu fiz karatê, aikido, e não foi pouco, não, foi muito. Entendeu? Chegou o remédio. E o contato com o mestre Aldenor também, né? É. Então, são as coisas, né, que hoje estou bastante a cavaleiro para qualquer bate-papo. Os caras, um dia eu estava numa cidade aí, o cara veio falar de capoeira, falei, meu irmão. Pergunte o que você quer saber de capoeira. Você quer saber de capoeira Angola? Não vou falar. Porque Angola tem várias vertentes. Você quer saber da regional? Não vou falar. Entendeu? Olha quem está chegando aí. Chegando no final, que nós já estamos pedindo, né? O mestre Paulão já está aqui, já está aqui desde as 7h30. Desculpa aí, hoje eu fui pegado, tive que caminhar com minha família ali. Tá baixo o seu som, Peter. 8 quilômetros vivo. Tá, seu microfone aí tá muito baixo. Acabei de chegar. Acabei de chegar aí. Ah, melhorou. Acabei de chegar de uma caminhada de 8 quilômetros e 64 com minha família, entendeu? É feriado, né? Então a gente às vezes tem essa oportunidade, né, Paulo? Tamo junto aí, irmão. Pode falar. Pode conversar à vontade aí, que eu tô aqui só na participação da fala. Pois é, Paulo, a ideia aqui da orquestra é a gente tentar ensaiar o berimbau assim com um ritmo apropriado, tentando colocar também os berimbau afinados, e a gente está com a pauta aí que o João criou, e tentar reunir a moçada aí, né, para ver se a gente consegue as músicas de roda, né, do berimbau,
a gente aprender também, né, que é fundamental, né, saber isso também, né, essa é a ideia. E virtual, né, por enquanto olha bem. Virtual, né. Uhum. Deixa eu te falar aqui, seria interessante a gente marcar sei lá, só não pode ser terça nem quinta, porque eu estou dando aula nesse horário. Mas pode ser segunda, mesmo dia para mim é sexta-feira. Ou sábado à noite. Para a gente fazer uns toques de berimbau, fazer uns negócios e explicar o que é aquilo, o que é o toque, como é que é, para que serve e tal e tal. Entendeu? Aí eu vou arquear o berimbau, tranquilo, vou estar com a voz, né? Bem melhor para poder cantar um corrido, uma quadra. Entendeu? Porque eu tomei essa H1N1 e me deixou meio baqueado. Baqueado assim, a garganta, né? Aí, ela me deixou tempo. O ano passado eu fiquei foi de cama, gripado. Esse ano não, deu efeito lacadão, mas foi garganta mesmo. Entendeu? Tosse. Você tá com... Ô, Paulão, você fez exame de sangue e examinou a vitamina D? Se já tá baixo? Eu tomo isso direto. Eu tomo 50 miligramas toda semana. Qual a dose? Qual a dose você está tomando? 50 miligramas. 50 miligramas? É. É? De D3? É. Pô! 50 não, como é que é? Não, você deve estar tomando 50 mil unidades. 50 mil. 50 mil. 50 mil unidades por dia? Você toma só... Não, você toma só uma vez por semana. Uma vez por semana, eu sei qual é, aquela na língua. Sei qual é, uma pastilha. Excelente. Paulão, continue firme com essa dosagem para você chegar nos 600 mil, 15 miligramas. Cara, tu não vai ter nada. Nada te derruba. A D é a rainha da imunidade. Rainha. E também um pouco de magnésio, né? Se puder, né? Magnésio é bom demais para os ossos, né? Para ajudar e tirar um pouco o cálcio do sangue. E o zinco. O zinco também falta muito na alimentação, viu? Tá muito ruim aí. Não tem mais nada. Os solos não. O pessoal não vai fazer direito. O preparo do solo está totalmente concentrado no cálcio. Isso. E um pouco de fosfato. Porra, a gente quer isso? Isso aí tem demais. Eu não quero ter cálcio. Eu quero zinco, eu quero magnésio, quero selênio. Quero cobalto, quero. Sabe? Entendeu? Eu estou repetindo isso para várias pessoas, porque essas são as naturebas, sabe? Essas que existem dentro da gente. Olha ali, ó. Bacana, Paulão. Adorei. Toma vitamina aqui, ó. Toma direto. A C também é boa, viu? A C, dose cavalares, para botar uma grana. Essa aqui tem tudo, essa aqui. Eu tô. Não, pai, tem para chegar aos 150. Agora a cervejinha é boa de vez em quando, né? Que tem a. Tem o lance, né? A coisa que vai lá pro intestino, né? É baixo grau, né? Pouco álcool, pouquinho álcool, não mata, não. Mas o João tá com umas colônias aí, ele tá criando aí o kefir. Eu estou criando kombucha, né? Kombucha, não sei se você já experimentou. Kombucha, né? Kombucha é muito bom. Muito bom. É uma cervejinha diferente. Caseira, faz em casa. O mestre João tem um estoque na casa dele, eu quero ir lá para ele. Pois é. João, peraí, você está onde? Estou em Juiz de Fora. Eu estou em Belo Horizonte dia 7 de... Júlio. Pertinho. Para Juiz de Fora tá longe? Não. É 4 horas, 3 horas e meia de carro. Eu vou de carro. Vamos ver se a gente encontra para bater papo. Ah. Pelo menos para degustar algumas kombucha. Tá certo. Ó, tu vai gostar. Tu vai gostar do kombucha. Kombucha é diferente. Você pode fazer até com um suquinho, um suco de uva e tal. Pra dar um gosto, né? Assim, dá pouco trabalho, não é? Né?
É bom para o intestino tem que estar 100%. A gente o intestino, cara, para mim é o cérebro. Para mim é o cérebro. Esse negócio do cérebro, tudo bem, tem um cérebro. Pô, quantos canais ligam o intestino ao cérebro? 12. 12 canais. Enquanto o cérebro, o intestino só tem 2. Olha o negócio, como é que o intestino é. É impressionante o intestino. E a gente não. E você vê que tem um jeito parecido, né? Aquela coisa enroladinha, o cérebro também todo enroladinho, assim. Todos os dois muito interessantes. Mas é isso, né, cara? Ô, João, vamos combinar com ele para animar mais, né? Eu acho que com o Paulão a gente pode pegar o birimbau mesmo. Eu gostei muito dessa ideia, dessa possibilidade da gente. Já marcar um sábado. Aí já estamos no sábado aí? O sábado que for mais, né, mais adequado, aí seria às 18h30, por exemplo, né? Não sei se ele pode, né? Você pode, Paulão, às 18h30? O sábado que for mais adequado. Daqui sábado, desse sábado agora não? Não. Já nesse sábado. O que você escolher? Porque esse sábado agora eu vou indo amanhã para uma chácara e só volto domingo. E eu não sei nem se vai ter contato telefônico lá. Se quiser. Essa viagem, negócio já planejado. Se quiser já deixar marcado. Um sábado, tranquilo. Se quiser já deixar marcado para o outro. No sábado nós estamos reunindo, ó. Nós estamos sistemáticos. Então vamos marcar para o outro sábado, às 18h30. João, manda no meu zap, porque é muita coisa na minha cabeça. Não, eu mando. Muita informação, é. Aí eu fico. Se não, passa batido. Tá certo. Mas, Paulão, eu estou gostando muito do método que o João está aplicando. É. Que é um método com pauta e ele dá certinho o ritmo pra gente, sabe? Pra gente que quer tocar direito o birimbau, sabe? Porque a gente, eu, por exemplo, aprendi o birimbau velho. E, na verdade, eu nem tocava muito. Eu ficava tão na organização dos eventos e tal que eu realmente não fazia muito. Eu fazia outras coisas na capoeira. Eu gostava muito dos movimentos e tal. Mas o birimbau mesmo é recente para mim. É uma conquista, né? Uma coisa bacana, eu acho muito bom, Birimbau, top. Podemos então deixar por enquanto alinhavado, vai ser dia 12, 18h30. Aí eu mando direitinho no WhatsApp. Pode mandar para mim pro zap, que aí já fico tranquilo, já vou armar, já vai ser lá na academia, lá em cima, já vou deixar tudo montadinho. Beleza. Dia 12 de junho, dia dos namorados. Às 18h30. Fechou? Fechou, tá fechado aí. Mestre Paulão, agradecemos demais essa força toda aí, esse apoio todo. E tenho certeza que eu vou falar em nome agora dos seus ouvintes que vão estar te ouvindo aqui e degustando esse conhecimento aí, essa sua presença. Agradeço em nome de todos que irão ouvir esse seu relato e os que virão. Se Deus quiser. Beleza, meu irmão? Tamo junto. Grande abraço. Obrigado, mestre. Grande abraço. Aí, Brasília, salve! Brasília, salve! Salve! Grande abraço. Salve, Juiz de Fora! Valeu, gente. Valeu, Peter. Como nós, valeu. É nós, guerreiros. Grande abraço, Peter. Valeu. Até mais, gente. Tchau. Até sábado, João. Até sábado. Valeu, Peter. Abraço. Olha, eu acho que eu tinha que entrar, cara. Mesmo foi ótimo. Que... Não, foi ótimo. Pô, minha perna tá até doendo. 8 quilômetros, 6 quilômetros. Tranquilo. Força demais, não. Devagar com andor. Mas valeu. Gostei demais de você ter vindo. Grande abraço. Beijo. E ontem também foi muito incrível, né? 30 pessoas, né? Ontem nós reunimos 30 pessoas. Foi bacana. Foi bacana. Fiquei quieto. Aí meu internet ficou ruim, né? Aí só pude voltar depois. Não, olha lá. Eles pediram pra falar. Olha lá que eu mandei o registro. Depois, tá? Depois eu falei com o Zabelê. Dá uma olhada. Com o Zabelê, não. Como é que chama? Paradinha? Não. Como é que é o nome dele? Paradinha. Professor Paradinha. Professor Paradinha, né? Que tava organizando. Isso. Aí eu conversei com ele rápido, eu falei que
internet estava ruim, tive que voltar. Aí meu nome era Peter e tal, falei curto. Sim. Depois fechei. Bacana. Foi massa. Ah. Então, sábado estamos aí. E no outro temos Mestre Paulão Berimbau. Grande abraço. Cristi. Viva. Cristi. Viva, viva. Né? Damos graças. Entre as pessoas. Muito bom. Abraço. Tchau. Tchau.